E esse ano é um ano muito especial para mim. No dia 18 de fevereiro de 1988, eu escalei minha primeira grande montanha, o Aconcágua. Então eu estou completando, neste ano agora, em 2018, 30 anos de alpinismo. E eu gostaria de marcar essa data na minha vida com mais um projeto inédito e desafiador. Meu objetivo esse ano é escalar 82 montanhas em 4 meses, que são os 4 mil dos Alpes. São 82 montanhas nos Alpes europeus que têm mais de 4 mil metros de altitude. A mais alta delas é o Mont Blanc, fora ele, são mais de 80 picos que superam a altitude dos 4 mil metros, que é a altitude mítica dos Alpes. Tudo que eu fizer nesse projeto eu vou colocar aqui no YouTube. Eu espero o seu apoio, a sua divulgação, para a gente sentir toda a emoção que o alpinismo nos traz e a importância das montanhas para nós seres humanos. O projeto não visa nenhum recorde, embora ele seja audacioso, mas sim resgatar a essência do alpinismo, que no meu ponto de vista é o companheirismo e a contemplação. Então vamos junto, a partir de julho, agosto, setembro, outubro, 4 meses, tentar superar esse grande desafio lá nos Alpes europeus. Um grande abraço.